O peso sempre fica igual, né? O grow and the prep. Exatamente. Aí, vamos. Olha ali, mano. Vamos começar o treino? Tá sensacional, o cara bateu na minha traseira. Tava parado. 40 milhas por hora, né? Tinha uma frente. Esmagou no meio. Posterior e glúteo com o Big Ramy aqui nessa academia, velho. Parada, seu maluco, espero chegando para mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de treino se iniciando. Acredito que hoje domingo, entramos na casa das 8 semanas, mano. 8 semanas e 6 dias para o Mel Chance. Estamos aqui mandando um treino de pernas hoje. Vocês assistiram o último treino de dorsal, o nosso mano Rafael. Mais um treino aqui que ele tá tocando com a gente. Pernas, que é um ponto fortíssimo do shape dele, assim como dorsais também. E é isso aí, vamos absorver bastante coisa aqui, se levar ao limite, fazer realmente um treino que a gente consiga tirar 100% de proveito. Eu gosto de analisar, é uma preparação, mano, especialmente agora que falta 8 semanas e pouquinho. Quantos treinos de perna a gente tem até o show? A gente tem uns 12 treinos de perna. Talvez. É. Você pode fazer 2 por semana. Então, cara, é pouco. Se você for levar em consideração que você foca glúteos e posterior um dia, no outro quads, então de glúteo e posterior a gente tem mais 7, 8 treinos. Então cada treino agora faz toda a diferença do mundo. Deixa o like aí, se inscreve no canal, comenta aí embaixo o que você achou do vídeo e motive-se, meu querido. Agora é a hora. Eu gosto de fazer adutora com abdutora, já pegar aqui a parte do groin, adução, depois fazer flexora e extensora. Mas antes você estava dividindo o seu treino em... Então, mesma coisa, foco um dia de quad, foco um dia glúteo posterior. Nossa senhora, essa ficou boa, né? Não faz mais depois não, mano. Vou fazer mais duro assim. Vamos, Lucão. Bonita essa camisa da Mitch, velho. Da hora, né? Eu curto, mano, esses cortes em japonês. Acho muito da hora em camisas. Cara, perna eu só consigo treinar de calça, velho. Não sei porquê, cara. Eu gostava muito de treinar de leggings. Tá ligado? Leg, é. Agora com pressão, eu gosto de ter algo apertando, sabe? Você gosta de fazer quantos assim de aquecimento? Só? A gente vai fazer só a extensora? É, de aquecimento só. 3 ou 4 aí, velho. Mano, ele vai treinar femoral hoje como ele nunca treinou na vida dele. Então. Só tá começando a aquecer aqui, velho. Isso é só aquecimento. Aqui é só aquecimento. E eu já tô cansado já. Olha, alegação séria aí, hein? A última vez que eu treinei femoral aqui foi com o Big Ramy. O Ramy pegou leve comigo, mano, porque ele viu que eu tava há uma semana de competir. Vai fazer 10 repetições normais e 5 parciais. Uma. Sem se mover, velho. 2. 3. Vamos. 4. Vamos. 5. Perfeito, velho. 6. Vamos. 7. 8. Mais 2. 9. 10. Agora vai pra cima, pra cima, pra cima. Aí, aqui. 2. 3. 4. 5. Mais 1. Aí. Sem se mexer. Devagar. Não toca, não toca, velho. Não toca. Aí. Controla. Devagar, velho. Devagar. Tá com pressa? Vamos. 4. 5, bora. 6, vamos nessa. 7, 8, bora. 9, mais 1. 10, da metade. 1,
Não, duas, três, bora. Subiu. Quatro, mais uma. Vamos. Cinco. Não tem essa de shorts não, mano. Você vai competir de short, mas é pra bermuda tá explodindo. Explodindo, mas precisa ter uma perna também. É. Eu já vi muito mestre Zeke, cara, deixar de desenvolver o corpo por completo. Vamos, vamos, subiu, subiu. Vamos. Quatro. Vamos. Cinco. Por negligenciar a perna. Achar que, ah, não preciso mostrar a perna, não preciso treinar a perna. Só que a perna é a base, né, cara? O inferior não tá desenvolvido, você não desenvolve nada. 100%. Uma. Sem mexer, velho. Duas aí, agora sim. Três, sobe. Quatro, mais quatro. 5, 6, 7, sobe, 8, metade. Metade, sobe, 1, 2, 3, 4, 5. Subiu o peso? 2, 3, devagar, devagar. 4, vamos. 5, vamos. 3 mais. 6, 7, mais uma. 8 e as 5. Bora, é 5. 1. Bora. 2. 3. 4. 5. 2. Sobe. 3. 4. 5. Sobe. 6. Aí, aí. Sobe, sobe. 1. 2. 3. 4. Mais uma. Outra. Aí, outra. Papá. Aí. Cara, você viu a perna do Sprong? Cara, pra altura dele, não é ruim, velho. Não é ruim, mostra essa perna aí. Cara, ele tem volume de perna. Só que pra preencher esse frame dele aí, velho, é muita massa. Mais dois, vamos embora. Um. Ei, cara. Não, mano. Tá fácil pra ninguém, mano. Imagina, tô com carbo baixo. Carbo baixo. Mano, fala pra ele como é que é essa dieta aí. Mano, a dieta tá tranquila, mas a dieta é de boa demais. É, ainda tem isso. Pra quem não sabe, o Rafa é treinado pelo Matt Jensen, mano. Um dos melhores coaches da atualidade aqui nos Estados Unidos, né, cara? É. É coach do Shao Clarida. Uhum. É, vários atletas, assim, de ponta, né? De ponta. E o cara, nossa, é muito conhecimento, velho. Então, tá 3 anos já com ele, né, mano? 3 anos. 3 anos. Como é que você era quando você começou a treinar com ele? Mano, eu acho que eu pesava 190 libras. 190 libras? 195. E agora tá com 250? 245, já cheguei a 255. Duas. Bora. Três. Bora. 4, vamos. 5, vamos. 6, pode vir rápido. 7, vamos. 8, 9, 10. 5 agora. 5, sozinho, bora. Bora. 2, 3, 4, 5. Aí. Vamos. Bora, irmão. Agora, metade, metade, vai. 1, 2, vamos. 3, vamos. 4. Olha só. Eita, porra. Vamos. 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá de boa ainda, né? Tá de boa agora. Tá de boa aí? Fala aí, irmão. Ninguém falou que não tava? Ninguém falou que não tava. Tá de boa, velho. Sabe, tô vim aqui passear. Isso aí, vem pra frente. Vamos. 8, 9, mais uma. 10.
5 agora, vamos. 5. 1. Até o final. 3. 4. 5. Isso aí, velho. Você vê da forma que eu faço? Que eu não toco minhas costas ali atrás? Pois é, eu não consegui. Não entendi como é que foi isso, velho. Eu acho que quando você chega um pouco mais pra frente, seu corpo não pega no banco lá, eu acho que trabalha o glúteo também, essa parte mais aqui. É, porque em tese você aumenta a hiperextensão, né? Então você estende mais. Ó. Então quando você tá tocando lá no banco, só vai trabalhar essa parte daqui pra baixo. Entendi. Então como eu quero trabalhar a parte completa, eu chego pra frente e aí eu sinto mais. Eu sinto mais. Tenta chegar pra você ver. Aí, tá vendo? 2, aí. 3. 4. 5. 6. Vamos. 7. 8. 8. 9. 10. Não, sobe todo, velho. 1, 2. Tá até aqui, velho. Controle você, não vou controlar. 4. 5. Mais uma. Aí. Aí. A sua experiência de preparação, que eu sei que é basta, você acha que em uma preparação você consegue crescer em direção ao show? Sempre cresce em direção ao show, mano. Sempre. Nunca diminui, velho. E aí o seu peso é praticamente igual a preparação toda. Só na desidratação, né, que você na última semana você perde um pouco de peso, né? Mas tudo isso é água, né, velho? Mas meu peso sempre fica igual, velho. Grow into prep. Exatamente. Então é um tempo que eu acredito. Você pode melhorar o volume muscular em direção ao show. Com certeza. E essa é a minha intenção, né? Pra pernas agora eu preciso melhorar. Só o começo, velho. Falta muito ainda. É. Falta bastante, velho. Hoje. 9. 10. Vamos. 1. 2. 7. 3. 4. Cidade. 6, 7, mais um. É, velho, tá errado agora aí. Agora tá ficando bom. Aí, agora sim, 2. Pega aqui se quiser, 3. Aí, 4, vamos. 5, vamos. 6, sozinho, velho. 7, 8, mais uma. Parcial agora, ó. 5. 1, 2, não vou aguentar, velho. 3, 4, 5, mais uma. Outra. Aí. Uma vez você não tá com o braço no pump, velho. Os caras falam que eu vivo no pump, mas olha esse cara. Por quê? Meu braço não tá no pump, mano. É normal, é a pele. Acabei de comer uma banana. Ah, tá bom. Concentra no músculo, velho, não na força. 6. Isso aí, velho. 7. Vamos. 8. Mais 2. 9. 10. 5 parciais. 5 parciais, vamos. 1. Vamos. 2. Vamos. Shakezinho entra treino. Mr. Vans aqui, vocês já estão ligados. Garantir aquele pump, mano, extremo. Já tá foda, mas agora fica melhor ainda. Se seu femoral não fibrar, Lucas, eu não sou mais seu amigo, velho. Ah, isso aí ele fibra, velho. Isso aí fibra. Ele pode ser pequeno, mano, mas ele vai, você vai ver que o bagulho parece mais tripa. Eita, caralho. Bora, filha da puta. 2. 5, 6, 7, 8, 9, 10, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai fazer 10, 7, 8, 9. Aumentar o fluxo sanguíneo. Você fez, zerou a marca? Vamos, mano. Ajuda ele a baixar um pouquinho, só um pouquinho. 3, 2, 1. 2, 3, 4, vamos. 5. Pronto. Tá bom, então. Só toma na frente. Bora. 6. Vamos. 8. Embaixo. 9. Embaixo. Mais uma. Aí. 2. 3. E sozinho, hein? 4. Sozinho. 5. Nem toca nele, velho. 6. 7. 8. Vamos. 9. 10. 11. 12. 13. Aí, velho. Agora a gente é assim, velho. Vai até o final, velho. Mas que foi, Lucas? Tá bem aí? Tô excelente, velho. Nunca estive melhor. Tá precisando de alguma coisa? Vamos.
da favela. Da favela. Cinco, bora, concentra. Vamos. Superando a favela? Superando a favela. Comenta aí embaixo um apelido bacana pra gente dar aqui pro Rafa, vamos. Hulk. Eu quero ver o Hulk. A gente vai fechar a Liga da... A Liga da Justiça? Liga da Justiça, velho. Os Avengers da Maromba, já pensou? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, vamos, cara. Bora. Fácil agora, hein? 3, 4, 5. Caralho, vou ver. 6, 7, 8, 9, 10. Olha o Hulk aí, cambaleando. Tenta fazer assim? Não, velho. Não sobe, não, velho. Não sobe. Eu acho que eu tenho uma parada aqui que pode te ajudar, velho. O quê, mano? Acho que isso aqui vai te ajudar, hein, mano. Que isso? Sei não, abre aí. Presentinho agora pra você. Eu vou fechar a máquina, hein? Caralho. Olha lá, hein? Caralho, mano. Rafael Brandão Classic. Mano, essa camisa é sensacional, velho. Eu vou colocar agora, hein, mano. Estira o joelho, pode descer mais. Aí, aí, até aí. Não pressiona a bunda. Aí, aí, aí. Aí. Solve. Aí sim, velho. Pode baixar um pouquinho mais, velho. Sobe completo. Vai, desce. Desce. Aí, aí, aí. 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 3. 4. 10. 5. Pronto, fecha um pouquinho a perna só, mano. Isso. Aí. Isso, dedão pra fora. Isso aí, mano, não dobra tanto. Não dobra tanto esse joelho, tá? Deixa a perna vir meio reta. Isso, isso aí. Seis. Mais quatro, irmão. Sete. Agarra agora, hein? Oito. Você não vai desistir, mano. Você não vai desistir. Nove. É o último agora. Aí, cara. Bora que não tem. Cara, você tá perfeito esse. Mais um. Contração de glúteo aqui é muito importante, cara. Na hora que você estiver lá embaixo, sobe com ele travando. Você tem dificuldade pra engajar o seu glúteo durante o treino, pisca o cu. Não tem segredo, velho. Sabe quando você tá preocupado, nervoso? Chegou seu boletim da escola, você tem que mostrar pra sua mãe. Tranca, que você não consegue. É a mesma coisa, velho. Ó, travou. Bum. Esse movimento, ó, travou, tira a mão, irmão. Tira a mão. Tira a mão! Tira a mão. Baixa a posição do pé, que você não precisa da mão. Isso aí, você vai achar a posição natural do movimento. Joga completo. Vai na metade, vai, sai. Isso! Joelho pra fora, joelho pra fora. Ali, mano, acabamos de começar o treino. O que você tá fazendo com o rapaz aí, velho? Mano, eu vim tentar dar o menino, né? Ô, mano, olha a camisa que tá vestindo. Cansado já, velho. Sem cardo. Durante 3 dias sem carbo. 3 dias sem carbo? 3 dias sem carbo. O menino tá com sangue nos olhos. Bom, assim que me motiva também, né, mano? E motiva o Caio também, né? Motiva com a gente aqui, Caio. Semana que vem a gente tá junto, mano. Vamos, desce um pouquinho mais, desce um pouquinho mais. Desce um pouquinho mais, desce um pouquinho mais. Aí. Pegou o equilíbrio, é isso aí.
lembrando que aqui é água com gás, Tilenol, aspirina, sal, tem BCAA. BCAA é o que me faz crescer. Todo mundo fala que não toma BCAA, eu tomo BCAA todos os dias. E ainda creatina. Pra você, qual é o seu ponto fraco? Peito. Peito. Que é um... Não diria ponto forte, mas é um ponto que eu sou muito forte. Assim, de força mesmo, sabe? Tem bastante força. O coach passou carbo alto hoje. E lembra que eu perguntei pra você ontem? Eu falei, mano, às vezes variar o dia de carbo alto de acordo com o grupo muscular. Aí eu falei hoje pro Rubens, ele falou, cara, joga carbo alto hoje. Porque ele sabe que perna é um grupo, é um dia que a gente, obviamente, vai ter uma queima muito maior de glicogênio por conta da intensidade de treino e pelo tamanho do grupo muscular. Né? É muito volume. Perna é um dos maiores grupos musculares do corpo. Depois de costas, né? Então, é bem compreensível nesse dia a gente jogar uma carga de carboidratos mais alta. Então hoje, 700 de carbo. Eita! E eu zero carbo, ó. E você é zero carbo. Zero carbo, uma semana, mano. Uma semana zero. Você nunca fez um zero carbo na vida, velho. Nem mês físico faz zero carbo. Imagina, mano. Dias de zero carbo acabaram. No more, senhor Botura. Senhor Botura contava vantagem. Sabe por que ele contava vantagem? Eu vou falar aqui, ó, pra vocês. Porque vocês viram o meu pacote final de preparação, de competição? De um cara que tava um mês fazendo praticamente 5 zero carbo na semana, fazendo 2 cardio na semana, tendo que se pesar todo dia pra ver peso. Ai, tô com 104, tenho que bater 96, falta 8 quilos. No more. Não tô nem aí pro meu peso, velho. Por favor. Desce mais, isso aí. Aí, perfeito. Normal bate no chão, pé. É uma coisa quase impossível pra fazer aqui. É mesmo? Ó. Não tem nem ajuste pra ele. Não tem. Cara, e consequentemente, o tempo de movimento é muito maior. Aí, a viagem que ele faz de cima até embaixo, um agachamento pra ele é 2 pra gente. É. Ele tem uma pegada de treino bem bacana, que era algo que eu tenho nos meus treinos, mas geralmente não tanto quanto o Rafa. Ele tá colocando bastante, por exemplo, superset, bastante drop. Eu geralmente não fazia tanto isso. Mas tá sendo bem bacana essa pegada diferente de treinamento. Especialmente como o treino que foi hoje, né? Que foi um dia que a gente focou em posterior e glúteo 100%. 100%. Treino inteiro. Né? Mesmo no dia que eu ainda fazia posterior e glúteo, com foco maior, eu ainda fazia muita coisa pra quadríceps. E é muito importante ter um dia só pra isso. Só pra tu ir, né? Fibra, né? Uma, duas, devagar. Três, quatro, cinco, bora. Seis, sete. Essa é a sua elasticidade, mano? 8, 9, 10, 11, bora. 12, 13, 14, 15, bora. Bora. Não, abre, velho. Abre, vamos. Já te falo por que não vai dar. Vai. Não dá. Vai. Não dá, não dá. Meu acidente de carro, toda vez que eu abro as duas pernas, estrala minha lombar, na coluna, na vértebra. Como é que você machucou a lombar no acidente? Aham, se eu faço assim, ó. Eu sinto, tipo, que ela deslizando em cima, uma em cima da outra. Assim e assim. Ou se eu abro as duas ao mesmo tempo. Foi aqui nos Estados Unidos, isso? Foi. Caraca, mano. É foda. Como é que foi isso? Eu tava estacionado, o cara bateu na minha traseira. Tava parado. 40 milhas por hora, aham. Foda, deu PT no carro. No meu carro, no dele e no da frente. Tinha um na frente.
esmagou no meio. Isso foi na highway? Não, tava estacionado, cara. Não. 11, 12, 13, 14 já foi. Caralho, maluco. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, travou o glúteo. É difícil sair daí, mano. O meu glúteo e o meu adutor de coxa. Acho que na minha perna inteira são os pontos que mais ficam, tipo, insuportáveis, sabe? Essa máquina é boa, velho. É boa, né? É boa, eu faço nela também. Ó, se o Aaron faz, tem que seguir, mano. Se ele faz, tem que seguir, brother. Se ele faz, vou fazer. É boa, é boa. Agora. É boa, pode cara fazer. Provou, você tem que fazer, irmão. Aaron proves. Aaron proves. Quando eu faço o hack squat, a única coisa que dói muito é minha lombar, velho. Por causa do peso. Carga, né? Ah, é. Ainda falta bastante tempo. E eu tô branco pra caralho, né? Aqui é o Waze e aqui é o Google Maps. Tô falando sério, mano. Fala aí, quantos zero cabo você já fez na sua vida? Nunca. Nunca? Nunca, mano. Isso é interessante, cara, porque tem muita gente que assiste e faz muita coisa assim, desse tipo. Eu não vejo absolutamente nenhum propósito em fazer zero cabo. Eu sou a favor do zero cabo. Até claro que você, como foi o meu caso várias vezes, tem que bater peso. Bater peso. Não tem jeito. Aí, filho, tem que fazer o que precisa, né, cara? Aí é sauna, é zero cabo, é cardio pra cacete. Mas é o que acontece? Você se limita. Mano, isso é mente e músculo aqui, ó. É. Baixou, sentou, ok. Uhum. Se você contrair ele com a perna esticada, você vai acabar o seu reto femoral. Porque você vai contrair só o vasto lateral. Mas agora é difícil. Pra trazer o corte do reto, você tem que dar aquela jogadinha pra frente, que aí ele vai... Você joga o quadril pra trás, né? Ah, e senta. Ah, aí você pousa, velho. Aí o... Aí já ele marca no normal, mas agora não vai marcar por causa do pump, né, velho? Uhum. Não dá um... Olha, tá com o pé, né, velho? Não quero... Olha lá. Mente e músculo, velho, vai. Vai, solta, aí, aí, aperta, aí, vamos lá? Não, só pra prender o meu, imagina. Tipo assim, fala pro cara, aqui dá pra trás, tem mano. É só aqui. Animal, velho. Nossa, tudo que ela tá querendo. É. Tá feio pra caralho. Eu já gosto de verdade. Tá sinistro, mano. Isso aí, show de bola. Valeu, irmão. Você beijo, velho. Valeu, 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 cara. Deus. Não lembra de mim, né, mano? Eu fui lá embaixo, lá. Não lembro quanto era. Acho que eu lembro, velho. Lembro. Apareci lá pra ver. Da hora, irmão. A gente almoçou junto. Foi, você foi com a gente no restaurante lá, né? Sim, sim. Da hora, irmão. Massa. Porque 10 semanas tem mais, cara. Caio vai competir comigo. Ah, é? É. Quando? A gente vai ali no Porto Saint Lucie. Eu vou ficar de olho aí pra... Acompanha pra nós lá. A gente vai junto lá pra vamos assistir. Vamos lá, irmão. Vamos eu lá. Gosto de... Mais gente gritando, melhor. Tá bom shape, né, velho? Tá bom pra caralho, velho. Qualidade melhorou. Tá muito bom. Vamos vazar que a gente tá sendo expulso daqui, mano. Nossa.